E vamos pra frente, vamos encarar a segundona aí. A parada é o seguinte, ó, a gente já inicia amanhã com 2 serviços agendados, tá? Esse aqui agendou com a gente, esse carro tá falhando, já passei o scanner, acusou cilindro 3. Aí o que eu fiz? Eu passei a bobina do 3 pro 4, começou a acusar cilindro 4. Então já sei, pode ser a bobina, tá? Característica aí de bobina. Vou solicitar uma peça para esse carro, pra gente já matar esse BO aqui. O branquinho ali, ó, tem vazamento de água e barulho de rolamento, tá? Dei uma volta nele, tá roncando o rolamento. A gente vai identificar já já que lado que é, se é da frente, se é de trás, tá? E o Audizão tá aqui, ó. Sabadão eu vim aqui só para arrancar o cabeçote, tá? Aqui o cabeçote do bichão. Tá aí o menino. Dá trabalho, esse aqui dá trabalho. Aí, tô preparando, esse aqui é o cabeçote que tava nele, ó. Esse aqui eu já tirei os comandos dele, passei pra cá. Esse aqui é o largue porte, tá? O cabeçote que eu falei pra você, que o fluxo desse cabeçote aqui é absurdo, cara. Você pode gastar 20 mil num cabeçote normal que não chega ao fluxo que tem esse cabeçote aqui, ó. Tá? No meu carro ele fica sobrando, cara. Só que ele não tem válvula de inox no escape e nem mola nem prato. Para aguentar uns 1000 cavalos eu teria que ter mole e prato nele, mas para 500 cavalos atende suave e sobra ainda, né? Então eu descolei esse aqui, ó. Descolei esse é do modelo aspirado, tá? Os dutos são diferentes, ó. Eu já até alarguei os dutos, tá? Esse aqui normalmente ele cabe 2 dedos só aqui, ó. Não sei se é 2 dedos e um pouquinho. 3 dedos não cabe, esse aqui cabe 3 dedos, ó. Tá? E muda também na saída do escape. Ele original é 34, esse aqui é 36 de diâmetro. O buraco é maior. E respira muito esse cabeçote. Só que eu já entrei em contato com o preparador. Ele falou que prefere esse aqui, ó. Tem mais pegada embaixo, porque ele acende mais rápido, tá? Por causa dos dutos pequenos. E também em alta, cara. Para 400, 500 cavalos é o cabeçote ideal, tá? Então ele tá com a válvula, eu comprei ele com a válvula, tá amassada a válvula. Vou mandar para retífica hoje, tá? Tá retificadinho, bonitinho, pra gente assentar ele lá. E aquele ali eu vou montar ele, vou vender ele com a válvula amassada também, passar para frente. Vou botar os comandos do turbo que eu tenho aí também nele. Eu vou mandar embora, vou vender esse AGU e vou mandar agora de AGN, tá? Small Porsche. Cara, a pegada desse cabeçote aqui é insana, cara. De baixo, tá? Vai mudar o carro completamente aí. Ainda mais para esse tamanho de turbo aqui, ó. Ah, esse turbo aqui, ó, eu aproveitei também, eu troquei a caixa e levei ali para fazer um corte nele aqui dentro aqui, ó, que ele não tinha original. Essa cava aqui dentro e sai do lado de fora aqui, ó, por baixo. Essa cava aqui ela faz um barulho de turbina absurdo, cara. Tanto que ela subia isso aqui e não tinha, tá? Eu já tive uma HX35 dessa que ela tinha esse corte que, cara, era bonito demais o barulho. Aí eu falei, sabe uma coisa? Aproveitar que eu vou tirar. Eu levei ali os meninos que mexem com o torno ali, os caras abriu essa valeta aí, idêntica aos que os caras fazem aí na recondicionada. Beleza? Copiei dessa aqui também, ó, da ZR, que vem original na ZR. Lá a valeta, tá? Essa valeta sai aqui embaixo, por fora. Essa é uma ponto .50. Essa aqui é a caixa 7058. Três dias de garoa já, coisa boa, hein? E ainda tá chovendo. Não sei se vai dar pra ver, hein? Vamos lá. A bobina que tava no quarto cilindro, eu tirei ela daqui pra jogar pra cá, fazer o teste, tá? Já ficou aí mesmo. E a gente resolve o problema com a NGK aqui, ó. Tá?
O motor voltou a ficar filezinho, ó, reloginho. Tá? Agora eu vou entrar lá no sistema, vou apagar as falhas. A gente vai dar uma volta nele e finalizar esse carrinho aqui. Beleza? O cliente, ele já tinha trocado vela, tá? Ele queria fazer limpeza de bico, mas acho que não há necessidade, cara. Tá um reloginho, eu só vou andar nele se houver falha, estiver amarrando em alto, aí compensa tirar os bicos para verificar. Mas caso contrário, tá filé, ó, um relógio. A bobina que tava com problema aqui dentro, tava no cilindro 3. E pra gente finalizar, a gente trouxe ele aqui pra testar o carro perfeito, cara. Paguei luz de injeção, esse cara tá aqui, ó. Apagado luz de injeção. Carro pianinho. É isso aí. Agora a gente vai retornar lá pra oficina e tem aquele Agile branco. A gente vai verificar um vazamento de água e vai verificar barulho de rolamento, tá? O Agilezinho eu já posicionei ele na rampa aqui, tá? Arranquei a roda e o tambor já identifiquei aqui, ó, rolamento. Da onde estava sendo aquele barulhão, o rolamento, ó. Bagaçou o rolamento, cara. Esquisito, hein? E o da frente, você dá pra ver um monte de migalha de ferro nele, ó. Vamos dar um foco. Ó. Esmerilhou bem, cara. Isso aqui brilhando é tudo ferro, ó. Bom, e vou informar a loja o ano do carro, modelo certinho, tá? Esse carro também, ele tá com vazamento de água e encontrei um vazamento de óleo de câmbio, cara. Tá vazando lá em cima. O cliente comentou que tava vendo um líquido vermelho no chão na garagem. Depois eu mostro pra vocês. Olha isso aqui, ó. Óleo de câmbio vermelhinho, tá? E lá em cima do câmbio, ali na tampa do respiro, ele tá cheio de óleo lá. E desse lado aqui, lá em cima na válvula termostática, tava com a marca de água, tá? E o reservatório de água tava seco. A gente tem bastante BOzinho aqui de vazamento para resolver, tá? Eu preciso primeiro resolver aquele rolamento ali e descer ele, colocar ali embaixo ali, pra gente avaliar ele no chão, se tá vazando pela tampa onde vai o trambulador ali, o óleo. A gente encomendou aqui, ó, um rolamentinho SKF, tá? Já tirei as capinhas, ó. Capinha. E agora eu já tô batendo a primeira lá. O rolamento do lado de dentro, da ponta tá ali em cima da rampa, já bati a primeira capa. Agora a gente vai bater a de trás aqui, ó. Que é essa aqui, ó. Vou limpar ali primeiro. Então vamos lá, eu já desci o carro da rampa e já identifiquei que o vazamento tá saindo dessa tampa aqui, ó, superior, tá? Olha ali. Aí tem um pouquinho de cocô de rato ali, ó, com óleo. Ali embaixo também. A parte de trás aqui, ó, o tanto de óleo que tem ali, cara. Olha isso, óleo de câmbio, velho. Olha lá. Uma poça de óleo de câmbio lá. Tá? Tá vazando por essa junta da tampa aqui em cima.
Já olhei tudo por baixo, não tem, tá tudo no lugar, tá? Aí agora a gente vai desmontar isso aqui, ó. Estranguladorzinho aqui, subir essa tampa e arrumar esse vazamento aqui, ó. Depois bater um jato que lavar esse campo por cima aqui, pra não ficar vestígio aí, confundir, achar que tá vazando ainda. Tá? Vamos lá. Eu ia trocar só a abraçadeira aqui, tá? Tirei a abraçadeira que tava. Essa aqui é original. E ia colocar outra aqui, mas a válvula, cara, tá despedaçando todinha. Olha o tanto de buraco que tem nela aqui já, ó. O alumínio tá se desfazendo todinho. Dá uma olhada nisso. Mesmo se... Aqui dentro também, ó. Mesmo se limpar ele aqui direitinho, colocar a abraçadeira aqui, eu ia colocar essa aqui, ó, de... Não vai ficar legal. Pode até resolver por um tempo, mas depois vai começar a pingar, porque vai perder a medida aqui, ó. Olha como que a mangueira tá sambando aqui, tá vendo? Ó. Perdeu medida no diâmetro maior da peça aqui. Tá muito feia essa peça, cara. A válvula tá lá dentro. Pra trocar isso aqui, tem que desmontar a correia aqui, tá? Tirar a caixa, tirar o... chama aqui a capinha aqui lateral, tirar a polia, a correia, afastar, soltar ela aqui, ó, pra poder soltar os dois parafusos 13 que tem ali atrás, ali, tem um em cima e outro lá embaixo. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Eu já removi a polia, tá? Sai a polia da correia, solta a correia, afasta ela. Tem dois parafusos aqui por trás aqui da capa. Afasta a capa pra cá no limite dela aqui, ó, senão quebra. Tá? Afastou, solta os dois parafusos 13, a gente chega a isso aqui, ó. Dá uma olhada nisso aqui, cara, que nojo. Ó, se eu olhar aqui na ponta, olha o tanto que ela corroeu aqui na ponta, tá vendo? Isso. A gelatina que ficou aqui, ó. Esse calo que tá aqui na ponta aqui, a peça era dessa espessura. Olha como que ela ficou fininha. Esmiuçou tudo, cara. Só coloquei a mão ali, ó, a terra que soltou ali, ó. Olha lá, ó. Tudo dela. O material aqui, ó, o alumínio virou uma gelatina, cara. Esmiuçou tudinho, igual areia. Ó. Aí é o seguinte, a peça, você vê aqui, ó, marcado GM, carro 2013, provavelmente já foi substituído, tá? Porque se fosse original ainda já tinha se desmanchado tudinho. Esse aqui já foi trocado, mas essa é desse jeito, cara. Esses carros flex corrói o alumínio, não sei porquê, cara, qual o motivo da reação que dá com álcool aí. Come cabeçote, come peça de alumínio, come tudo, tá? Não é só essa marca não. Fiat também come cavalete, come cabeçote. Até o Audizinho aqui, ó, usa aditivo para parafuso, tá? De vez em quando aparece uns negócios corroídos nele aí. E esse carro aqui é só álcool, tá? A preparação dele aqui é só álcool. Se colocar gasolina nele, ele explode, tá? Enfim, já pedi a peça. Vamos guardar a peça chegar pra gente bater um jato aqui também e montar essa peça no lugar, tá? Eu já bati um jato aqui também, ó, do lado do câmbio aqui, tá? Soltei esses parafusos aqui, ergui ele, passei uma colinha por baixo e apertei, tá? Agora a gente vai montar aquele lado lá e vamos dar uma volta, ver se ele vai jogar óleo por cima aqui ainda. Ó, consegui outra válvula original GM, tá? E é essa que a gente vai substituir lá.
Então é isso, ó. O bichão tá montado já, funcionando. Tá sequinho ali onde tava pingando, a válvula tá no lugar. Bati um jato aqui, ó. Limpei tudo. Desse lado a mesma coisa, ó. Tava cheio de óleo, tá? Um jato ficou limpinho, agora esperando a ventoinha ligar.